Abram aí, gente. Concordância verbal. Na página 13. Aí vocês viram que lá embaixo está dizendo assim, nós estamos fazendo uma revisão antes da atividade. Tá? Falando de verbo, singular e no plural, de substantivos. E aí nós temos completar as colunas, né, com singular ou plural. Então, tem atleta, atletas. Então, nós estamos vendo que nós podemos, de acordo com o substantivo, você precisa colocar o verbo. Aí, na página... Olha, sublinhe lá na página 13, o verbo terminar, sofrer alteração, até atletas, no plural. Sublinhe aí. Nós estamos marcando tudo que é importante aí em português para ajudar na nossa avaliação, para ajudar na nossa revisão. Para ajudar nas nossas revisões, tá bom? Marcaram. Depois, na página 14, dentro de um retângulozinho aí, parecido com um retângulo, né? Rosa, que foi destacado. Tem, o atleta terminou, número 3, a competição em primeiro lugar. Então, o atleta é uma pessoa. E aí, para você não ficar repetindo toda hora a mesma palavra, você pode usar um pronome. E ele foi substituído pelo pronome ele. Quando diz os atletas, você precisa também substituir esse substantivo aí pelo pronome. Só que como está no plural, o pronome também está no plural. Então, são plural que você usa, pronome que você usou, eles. Aí observe a conjugação verbal, a concordância verbal que você vai fazer. De acordo com o substantivo. Então, o atleta terminou. O verbo é terminar. O atleta terminou a competição em primeiro lugar. Como eu vou fazer a concordância no plural? Os atletas, eu não posso colocar terminou. Porque terminou é uma pessoa. No caso, então, os atletas terminaram a competição em segundo lugar. Certo? Então, essa concordância vocês têm que prestar atenção. É isso que eu estou chamando a atenção de vocês. A concordância de acordo com o substantivo, se é singular ou se o substantivo está no plural. Então, a concordância verbal também de acordo com o substantivo. Tá? Aí nós temos uma conjugação, concordância verbal. Na página 15, foi uma atividade explicando a substituição do pronome. Então, quando o pronome nós indicando mais de uma pessoa, eles masculino indicando também mais de uma pessoa. Aí tem o texto. Aí depois nós fizemos na página 26. Sobre o encontro consonantal, que é o encontro de consoantes que podem ficar na mesma sílaba ou em sílabas separadas, sílabas diferentes. Ó. Aí nós vimos o dígrafo, que são duas letras, mas que apenas uma tem som. Aí na página 26 está falando do dígrafo. Aí alguns dígrafos, CH, NH, LH, RR, FF, SC, SC cedilha, Q,
QU, GU, tá? Por que que a gente está falando tudo isso? Porque tudo que nós já fizemos, estamos revisando para as nossas avaliações. Então, a atividade que eu pedi para fazer na plataforma é sobre tudo isso aqui: encontro consonantal, tá? Tonicidade. O que eu quero agora que vocês façam? Nós vimos também a variação linguística no primeiro dia da nossa aula online, que foi sobre a variação da maneira das pessoas, né, a maneira de falar das pessoas de acordo com cada região. Vimos que algumas palavras significam uma coisa em uma região, na outra ela tem um outro nome. É a mesma palavra, mas com pronúncias diferentes, significados aí. Significa como aipim. Aipim no Rio de Janeiro, mas se você for em outros locais, principalmente do Nordeste, ele é macaxeira. É? Então, cada lugar tem a sua variação linguística. Agora que vocês vão pegar o caderno de português, todo mundo copiou a atividade no caderno. Davi, vamos abrir aí o caderno, por favor. Isso, vocês fizeram o cabeçalho. Fizeram o cabeçalho no caderno? Colocaram o dia de hoje. Isso. Colocaram o dia de hoje. E agora faremos a revisão. Então, eu vou olhar aqui que eu acessei a plataforma, a minha está aqui. Número 1 diz: complete corretamente as frases a seguir. Então, eu tenho sobre pronomes. Então, eu vou pedir para vocês realizarem atividades. Podem completar. Leiam as frases e podem completar. Sobre pronomes possessivos, pronomes que indicam a posição de quem ou aquilo que nós estamos falando, o encontro de duas ou mais sons vocálicos. Por isso que eu estou falando que podem pegar o livro. Vamos lá. Você copiou, Davi? Você não copiou? A atividade hoje e dessa semana toda é: o aluno vai na plataforma, copia a atividade no caderno para, na hora da aula, realizarmos a atividade. Sexta-feira, na hora da aula, você lembra que a tia Teresa falou isso? Inclusive, eu escrevi isso na agenda. Como você vai fazer agora a revisão? Você tem impressor em casa aí? E tem como sua mãe acessar a plataforma instantânea e imprimir para você? Então, pede para ela fazer isso aí para você instantânea. É para você ter copiado na agenda, no caderno. Ou então você depois vai acessar mais tarde a plataforma, vai realizar a atividade e depois olha a correção. Dá um tempinho, a minha tá aqui, ó. E aí, estão me encontrando?
Bom dia, tia. Bom dia, Cleverson. Você está com o caderno de português? Nós estamos realizando o número 1 da revisão. Estou dando um tempinho para os alunos realizarem. Já fez? Ok. Gabriela? Gabriela? Maria Patrícia, responsável de quem? Gabriela. Gabriela, estou te chamando, está ouvindo? Tá, você pode abrir sua câmera, por favor? Deixa eu te falar. Você, bom dia, né? Você copiou a atividade da plataforma? Você copiou a atividade da plataforma? Sim, então nós estamos realizando o número 1. Pode fazer aí número 1, tá? É isso que a gente quer saber. Caderno de português. Vai fazendo aí o número 1, que eu já vou começar a correção. Ô tia, daqui a pouco você vai corrigir a folha? Mas eu vou corrigir número por número. Nós estamos no 1. Aí todo mundo faz o 1, aí eu faço a correção e explico. Aí vamos passar para o 2. Ok? Eu já fiz há muito tempo. Tá, mas olha só, deixa eu te falar uma coisa, deixa eu te lembrar. Eu pedi só para copiar, tá? Então, já que você fez, tudo bem, já está pronto. Mas as próximas revisões, você só vai copiar no seu caderno, tá bom? Não é para realizar a atividade. A atividade será realizada na aula, é atividade de revisão na aula. É só para adiantar, porque no momento online não vai dar tempo de todo mundo copiar toda a atividade. Tem gente que é mais lento, então o aluno vai fazendo o quê? Vai adiantando, tá bom, meu amor? Não tem problema. Então você espera, você aguarda o colega terminar, tá? Davi, conseguiu fazer o que eu falei? Isso. Que bom. A mãe imprimiu. Ótimo. Sofia, sua chegou? Oi, tia. A sua revisão chegou? A minha mãe copiou, tá? Acabou de copiar agora. Eu tô respondendo. Aí depois de acabar a revisão, eu vou passar pro caderno. Tá, meu amor, tudo bem. Ops. Eu posso corrigir o número 1? Posso, né? Então vamos lá. Número 1. Completar corretamente as frases. Os pronomes possessivos indicam ideia de. De quê? Pronome possessivo. Da ideia de quê? Posso. Isso aí, de posse. Muito bem. De que pertence a você, né? De posse. De que é seu alguma coisa. Os pronomes que indicam a posição de quem
ou aquilo de que se fala. Que pronome é esse? Ou que pronomes são esses? Pronome composto? Não. Não existe pronome composto. Qual é o nome? Pronome? Verbal. Não. Número 3, os pronomes o quê, gente? Ninguém sabe aí? Você sabe, sabe, Lídia? O que, que você colocou? Oi? Não fez? Gente, você não falou que já tinha feito? Olha só, deixem o livro aberto. Você está falando com vocês. Deixem o livro aberto. Caso tenha alguma dúvida, pode consultar. Antonella e Isabela fizeram? Letícia, fez, Letícia? Sabe esse número 2? Sim, eu não achei no livro. Ah? Pronomes demonstrativos. Pronomes demonstrativos. Então, número 2. Pronomes demonstrativos. Acertou, Júlia? Caprichou na unha, hein, Júlia? Não é página, não, Leandro. Nós estamos fazendo a atividade do dia de hoje. Revisão que estava na plataforma e que eu pedi para que você copiasse no caderno como tarefa de casa para realizar hoje. Número 3. O encontro de dois ou mais sons vocálicos em uma palavra é chamado de encontro vocálico. Isso aí, então vocálico. Muito bem. Número 4. Classifique as palavras em oxítonas, paroxítona ou proparoxítona. Vamos lembrar. Oxítona são as palavras que a última sílaba tem o som mais forte, a tonicidade. Paroxítona, a penúltima sílaba é forte, né? Então é tônica. E proparoxítona. A antepenúltima sílaba é a mais forte. Então, agora vocês vão ler essas palavras e vão classificá-las em oxítona, paroxítona ou proparoxítona. Lembrando que é com X e todas elas têm um acento. Paroxítona, oxítona e proparoxítona. Podem fazer isso.
porque vamos esperar um pouco os amigos, tá? Os amigos irem terminando, faremos as discussões. E aí? Terminaram tudo? Sim? Não? Tá. Dá mais um tempinho. Dá mais um tempinho. Júlia, tudo bem? Letícia também. Terminou, Caio? Está terminando. Davi terminando. Lívia, fiz tudo? Beleza. Vamos lá? Podemos, Tainara? Podemos corrigir o número 4? Podemos, Davi? Sim! Então vamos. É, Amapá. Amapá é o quê? Amapá. Oxítona, muito bem. Errou aí, conserta. Mesa. Mesa. Paroxítona. Muito bem. Cipó. Cipó é? Isso. Oxítona. Oxítona.
Oxígeno. Ótimo. Ótimo. Paroxítona, né? O paroxítono. Próximo. Próximo. Paroxítona, né? Caráter. Caráter. Paroxítona. Paroxítono. Trânsito. Proparoxítona. Isso. E urubu. Oxítona. Agora, Sofia, por que urubu é oxítono? Porque a última letra é mais forte. A última Última sílaba sílaba, é na isso. verdade. É trânsito. Lébisso, por que que trânsito é proparoxítono? Lébisso, trânsito. Trânsito é proparoxítono por quê? Porque o trem é Toma mais aí. forte? A tia não ouviu, fala de novo. Porque o trem é mais forte? Isso. A antepenúltima sílaba é mais forte. Ok. Mesa. Lívia, por que que mesa é paroxítono? Ô, tia, não deu tempo de eu fazer o dever todo. Nós estamos fazendo agora o dever, meu amor, para fazer em aula, junto com a turma. Aí nós estamos Mas não corrigindo. deu. Você não pegou a correção, não? Não deu tempo de eu copiar ele todo. Mas você copiou o número 4? Aí eu perguntei, você disse que já tinha feito? Estou perguntando, Lívia, você terminou? Você falou sim? Então depois você tem que copiar. Vai anotando para na hora que você depois copiar, você passar para a atividade. Caio, por que que mesa é paroxítona, Caio? Porque as últimas palavras são mais fortes. Não entendi, fala de novo. Que é a última palavra mais forte. Última sílaba, não. Mesa é paroxítona, não é a última sílaba, não. É a penúltima sílaba que é mais forte. Ok. Vamos lá. O que é variação linguística geográfica? Que é isso, gente? Nós vimos que, de acordo com cada região, existe a maneira de você se expressar, né? A expressão. Então, variação linguística é o quê? O uso de palavras. Podem escrever aí. O uso de palavras. Diferente. Depois você fala a sua, tá, amor? O uso de palavras e de expressões o uso de palavras e expressões diferentes.
conforme a região. Tia, pode repetir, por favor? O uso de palavras e expressões tia. Deixa só eu terminar aí você fala, tá? O uso de palavras e expressões diferentes conforme a região. Sofia, pode falar. Pode falar, Sofia. A resposta que você acabou de responder está no livro. Então, isso que eu estou dizendo, por isso que eu estou dizendo. Poderia ter consultado o livro. Pode deixar o livro aberto. Está na página 60. Letícia, conseguiu pegar, Letícia? Hein, Letícia? Você conseguiu pegar? Tá junto, Letícia, com a turma? Vamos para Davi? Tá juntinho? Você tá perdido? Tá onde, Davi? Davi, você está onde? Está em que letra, que número? Se vocês, ó, se o aluno não conseguir pegar e não falar, não vai saber. Estou perguntando, pode passar para o outro? Pode. Aí quando eu pergunto o aluno, não fiz. Fez tudo? Fiz. Eles falam que fizeram. Na hora que eu pergunto, não fizeram. Eu estou perguntando se está tudo bem. Diz que está. Na hora que eu estou olhando, aí eu estou vendo que está copiando. Você está enrolado aonde, Davi? Para te ajudar. Ainda vi, você está perdido, meu amor. Posso te ajudar? Onde você está? Estou na quarta. Então, por que você não falou na hora para a gente? Você tá... Qual a letra, que... qual a palavra que você está? No número 4? Estou botando o. Hã? Eu estou botando o tempo. Não ouvi, amor. Você está copiando agora? Tá. Você disse só vai imprimir? Ela imprimiu, você responde na folha, não tem problema não. Entendeu? Se ela imprimiu, você pode responder na folha, não tem problema. Então vamos para o outro. Vamos lá para o 6. Vamos lá para o 6. Vai junto com a turma, Davi. Depois você acaba de copiar no caderno. Faz na folha, não tem problema. O que são verbos de enunciação? O que são verbos de enunciação? São os verbos que fazem o quê? Fala aí, Antonella. São verbos que introduzem as falas dos personagens no texto, indicando a maneira como eles se expressam. Então, verbos que introduzem a fala do personagem ou dos personagens no texto e vai indicar as expressões ou a maneira como eles estão falando. Alguém quer que repita o número 6? Não? Também se for o caso, olha, número 6. Ó. Vou pegar aqui para você a página. É até mais fácil para escrever. Número 6.
Quem falou aí, a tia não conseguiu ouvir. Repete, por favor. Livrinho. Abre o livro. Página 72. Dentro do retângulo amarelo. Pode copiar. Página 72. Dentro do retângulo amarelo. Pode copiar, que aí fica mais fácil. Não tem erro de português. 72. Vou dar o tempo para o seu amigo copiar. É um verbo que vai introduzir a fala do personagem ou dos personagens no texto. São chamados de verbos de enunciação. Oi, Alisson. Sim. Todo mundo? Copiou, Tainara? Então, agora, na próxima atividade, diz assim: classifique os encontros vocálicos das palavras a seguir. Vamos lembrar: os encontros vocálicos são os encontros de vogais, que podem ser a mesma sílaba, em sílabas separadas, tá? As vogais podem ficar, ou quando duas ou mais vogais estão em si, na mesma sílaba também. Nós temos o ditongo, o tritongo e temos o hiato. Essa atividade nós fizemos no livro 1, no módulo 1. Tá? Essa atividade nós fizemos no módulo 1 nesse ano, mas os outros anos vocês também já fizeram essa atividade. São duas vogais, a mesma sílaba é um ditongo, três é um tritongo, e sílabas separadas é o quê? Um hiato. Então, separe a sílaba da palavra aí, para você poder perceber se é um ditongo, um tritongo ou um hiato. Pode começar. Já fez, Tainara? Então, produção, vamos embora, produzindo.
Lembrando, Tainara, do ditongo, do tritongo, do hiato. O parasílaba fica mais fácil. E do lado você escreve a classificação, os encontros focais. Ô, tia. Sim. Depois de... Não, acho que bem um pouquinho antes da hora do intervalo, eu quero mostrar uma coisa para você. Tá. Terminando. Estão terminando. Vamos terminar, galera. Então, você vai respondendo, Davi, junto com a turma. Nós estamos no, na última atividade. Na última. Por isso tem que copiar antes, ó. Nós estamos no número 7. O que eu vou fazer agora? Vou pedir vocês para pararem, né? Quem não terminou... Quem não terminou